Fala, galerinha, beleza com vocês? Eu vou mostrar aqui a receitinha da minha avó que ela fazia, que ela tinha muita varizes. Aí ela sempre indicava, usava, onde eu ia, ela falava: "Vê se você achar uma arnica pro meio do caminho, traz pra vó", ela falava. Então eu sempre levava para ela, se eu achava alguma arnica, levava. E ela também já fazia os vidrinhos dela lá, porque é muito fácil de a arnica brotar, tá? Ela nasce no mato, naturalmente, parece até um picão assim a semente dela, sabe? E tem um outro tipo de arnica, que é uma florzinha amarela, dessa eu não conheço. Eu conheço essa aqui que eu vou mostrar para vocês. Ela é essa folhagem aqui, ó. Ela é um verde meio opaco, sabe? Esse matinho aqui, ó, que é a arnica que eu conheço, tá? Essa aqui eu deixei, ó, para fazer muda. Ela cresce bastante, tá? Tá no balde aqui, ó. Nasceu sozinha também. E ela dá, ó, ela vai dando a sementinha assim, ó. Isso aqui, ó, vai abrir e dá um monte, parece de picãozinho assim. E se espalha com o vento e brota, tá? Sozinho. E as folhinhas que a gente usa. Peguei aqui para vocês verem, ó. É isso aqui. Essa é a arnica que eu conheço, que minha avó me ensinou aí de usar. Coloca num pote de maionese ou vidro, o que você tiver aí. Tira as folhas e coloca no vidro. Esse aqui eu já fiz, tem um tempinho já. E vai soltando, é um cheiro bem de remédio já, tá? Ó, as folhas. E é só colocar, gente, no seu recipiente aí, ó. Pra melhorar a circulação das pernas, tá com cansaço na perna, usa álcool com arnica, que é uma beleza, cara. Minha avó passava álcool com arnica antes de dormir e colocava aquelas meias, sabe, de compressão, meu vô. Isso é tudo que eles ensinavam. E completa aí com álcool, tá? Isso aí, coloca no álcool e deixa lá. Passa na esfrega nas pernas, coloca aquelas meias, não sai no frio, né? Pra não piorar a situação. Álcool esfria. Então você deixa sua perna quentinha aí, pra cima, e passa o alquinho aí. E é isso aí, ó. É muito bom, hein, galera? Fica a dica aí do álcool com arnica pra vocês.